Salve família! Simbora para mais um dia de pescaria? Yeah! Tô aqui com meu amigo Ricardo, com o Dudu ali atrás também. Estamos aqui mais uma vez na Fortaleza. Vim tentar pegar aquele peixão que fugiu, mas hoje não foi o dia. Mas tem bastante peixe legal aí, deu uma misturada nas imagens. Então fica ligado. Se você quiser saber sobre todos os materiais que eu utilizo na pescaria, embaixo da tela do vídeo aqui tem uma setinha que é a descrição do vídeo. Na descrição tem todas as coisas que eu utilizo, aonde eu pesco, o tipo de peixe que eu pesquei, a isca, entre várias outras coisas. Então se você quiser saber, pode botar nos comentários também, que eu vou responder amarradão, mas também tem aqui na descrição, valeu? Então é isso. Não esquece de dar aquele like, compartilhar com os amigos, se inscreve aqui no canal para fortalecer a gente e simbora para mais um dia de pescaria. Iha! Família do Mar. Aí família, é o primeiro xarelzinho aí. Água, moleque. Ah, escapou. Bateu de novo. Pegou. Ele estava com fome, hein? Aí, estava com fome, hein? Vamos embora.
Iu! Aê, família. Olha o Peva aí, ó. Show de bola. Água, moleque. Vai. Vai. Vai-te embora. Iha, show. Moleque. Bateu. Peguei. É ele. Escapou. Escapa não, escapa não. Não. Aí, roubá-lo! Saiu outro dele. Aí, família. Ih, o Peva aí, ó. Show de bola. Aí, Pevinha. Show.
Vai-te embora, vai. Minha esposa tá querendo você, mas... Vai, vai-te embora. Show!